Bom, pessoal, hoje eu vou estar separando essa fêmea aqui dos filhotes. Por que vou separar? Eles estão mamando e estão. Mas só que eles já estão comendo ração e bebendo água. Aí, portanto, não é necessário mais os filhotes estar com a fêmea. Porque corre o risco da fêmea, por ela estar daqui a pouco entrando no cio. Na verdade, ela sempre fica no cio, mesmo amamentando o filhote. Mas só que ela já está começando a ficar agitada. Aí corre o risco dela matar os filhotes. Pode ver, ó. Esse aqui não está nem conseguindo mamar mais pelo tamanho. Ele é tão grande já. Só deu para quatro filhotes ali, ó. Quatro. Esse dia ficou de fora. Aqui tem mais quatro aqui, ó. Esse aqui já estão comendo ração.